paz, senhor irmão Ricardo. Deus abençoe. Boa noite, querido. Que a gente está aplanando uma prancha de madeira. Essa aqui é uma Router CNC com área livre de 4 metros de comprimento por 2 metros de largura. Aqui a gente está num cliente aqui em Populina, fica perto do Mato Grosso. A gente fabrica a máquina e a gente também fabrica o kit Router CNC. Esse cliente em especial, ele trabalha com móveis rústicos. Da mesa lá. Vou ver o vídeo da mesa. As madeiras são cortadas na serra, as pranchas, e depois ela é passada na máquina Router CNC para aplanar ela. A máquina também ela tem a parte do quarto eixo rotativo para fazer pés de mesa, como esses daqui. Essa aqui é uma das mesas, né? Esse é um pé de mesa. Feito também em quarto eixo rotativo. Essa aqui é uma madeira angelim. Tem uma outra prancha também, que depois a gente vai aplanar ela na Router. Umas bolachas ainda pra gente aplanar também. Mais umas toras aqui pra gente cortar e também aplanar, fazer umas bolachas, pranchas. Alberto Ortiz, Assad, thank you very much, my friend. MACIÇA Router CNC.
cada lado dessa peça aqui. Essa peça aqui tem uma área aí mais ou menos de 3,30 m, ou seja, 3.300 milímetros por 1.300 milímetros de largura. Tempo médio de usinagem de cada lado em torno aí de 40 minutos, de 30 a 40 minutos, para fazer o desbaste dela e deixar ela totalmente plana. Bem dizer, a peça sair, bem dizer, pronta daqui, né? Depois a gente só dá uma lixada nela e entra com alguma parte de pintura. Qual é o nome dessa madeira aí? Essa madeira qual que é? Tamburi. Tamburi? Tamburi. Essa daqui é uma madeira tamburi. Tamburi é uma madeira que não é tão pesada, é uma madeira leve. Tamburi. Fala, Léo. Um abraço. Breve a gente vai se falar, hein, Léo? Em breve. Em breve a gente vai estar voltando a se falar aí. Ao vivo. Também é Rede Globo. Uma usinagem de um tampo de mesa de tamburi, né?
ligar. Ah, não precisa bater, não.